Música é som organizado dentro do tempo. Então nós temos que estabelecer um tempo. Se a gente estabelecer um tempo, a gente consegue fazer. Por exemplo, eu vou fazer isso aqui o tempo todo. Ó. Um tempo. Não, espera, Raul. Escuta, primeiro você vai escutar o que o tio vai fazer. Eu vou fazer. Pera aí. Pera, calma. O prato do Raul Ó. tá em dó. Vou fazer isso aqui o tempo todo, ó. 3 tempos. Agora você cria uma coisa em cima disso, Bubu. Marcelo, seu peixe, filho. Agora você, Raul. Eu? Tem que ser sem a mão. Cadê os pratos? É igual peão, né? Mãe. Ficou legal, hein? Só que eu não entendi. Aê!